você ia perguntar pra você se queria arrumar uma nova namorada, mas esqueci, você tá casado já. O patroa tá ali. O patroa tá ali, né? Hoje ele tá confortado, a minha tá ali. Que confortado, rapaz, pra confortar eu sou... Você é casado, né? Só mulheres, mandem carta para o baterista. Pro baterista. Vamos lá, então? Simbora? Yeah.